Olá pessoal, Clayson do canal Conhecendo Rações. Hoje vamos conhecer a ração Gatan, Gatan Mix, tá? Ela é produzida aí pela empresa Admax. Ela contém corantes, tá bom? Vamos começar então aí pela capa dela. Uma embalagem fraca, tá? Ela se diz aí uma ração premium, mas com cara de ração standard, tá? Aquelas rações bem de entrada mesmo. A embalagem dela fraca, tá? E vamos começar então pela composição básica do produto, tá? Milho moído, farelo de trigo, farinha de carne e ossos bovino, fraco, nota 4, tá? Se fosse farinha de carne e ossos, nota 7, mas farinha de carne e ossos bovino, fraco. Farelo de soja, farinha de vísceras de aves, bom, tá? Muito bom, aliás, farinha de vísceras de aves é top. Óleo de aves, hidrolisado de fígado de aves e miúdo suíno. Bom, e aí ela vem, ela tem corante. Ela é recheada de corante, tá? Quer ver, ó? Vermelho ponceal é um corante. Outro corante, amarelo crepúsculo, amarelo tartazina e azul brilhante. Esses são os corantes que tem nela, tá? E aí vem vitaminas e minerais que ela tem. E ela tem, pessoal, eventuais substitutivos, ou seja, uma ração que não é de receita única, tá? Ela pode ter nesses eventuais substitutivos farelo de germen de milho, farelo de glúten de milho, farinha de penas que não tem valor biológico nenhum, sebo bovino, sorgo, feijão, tá? E ela tem o palatabilizante de fígado suíno, aí é bom. E nada mais, tá? Termina por aí. Uma ração fraca, tá? Fraca e cara, na minha opinião, tá? Então, quando põe assim, a empresa põe eventuais substitutivos, você pode crer que, na verdade, esses eventuais substitutivos rodam pela fórmula aí direto, tá? Se ela põe aqui, né? Então, aí, pena, não tem valor biológico algum, tá bom? Vamos aí partir para o nível de garantia dela. Proteína bruta, 26%. Uma proteína fraca, uma proteína baixa para gato. E se tratando aí desse mix proteico dela, que é ruim demais na conta, tá? Salvo aqui, só farinha de vísceras de ave, tá? Extrato etéreo, 8%. Fraca, gordura muito baixa, tá? A matéria fibrosa, 4,5%. Muito alta. 2,5 a 3 é ótimo, excelente. 3,5 é aceitável. Passou disso aí, é muito. Aí é muito farelo, é pena que nem tá aqui, para dar essa matéria fibrosa altíssima aí. Tá bom? Contém transgênico, é normal para a categoria dela, tá? Energia metabolizável, não tem. Nem nessa Gatan aqui e nem na outra Gatan. A Gatan normal de carne. Aqui é mix, aqui diz aqui que é frango e carne, né? Vamos conhecer o grão dela então agora. Preço, R$ 125,00, 15 quilos. O quilo vai sair em torno de R$ 8,35. Eu acho caro o quilo R$ 8,35 uma ração cheia de corante e de composição básica fraca, ruim, né? O grão dela é um grão bem acabado, não tem grãos quebradiços. E o grão até é bonito, viu? Não é grão feio, não. O grão é bonito, tá? Ó, o grão dela é assim. Se inscreve no canal, toca no sininho aí para estar recebendo as notificações, deixa o like, tá bom? Muito obrigado. Você usou essa ração? Usaria? Se usou, qual foi o resultado? Jamais usaria? Deixa nos comentários aí, tá? Ó, e o grão é um grão formato estrelinha, né? O pessoal fala estrelinha. Ó, então tem um grão nessa coloração assim, ó, uma coloração normal, né, tá vendo? Aí tem um grão mais avermelhado, e aí tem um grão verde, um grão verdinho, ó.
Então tá bom. Pessoal, hoje você conheceu então a Gatan Mix. Segundo a fábrica aí, vai ser descontinuada, tá? E a Gatan normal de carne vai ser descontinuada também. Vai entrar uma outra no lugar aí, em breve a gente vai conhecer no canal. E essa aqui parece que vai ser descontinuada, tá? Então tá bom. Muito obrigado e até a próxima. Deixa o like, se inscreve e toca no sininho, tá bom? Valeu!